tanto pedras que são tiradas direto da natureza e preparadas para a venda, quanto produtos sintéticos. Muita variedade na maior empresa do sul do Brasil em mármores, granitos, pedras, a Itastone. Estas são as novas instalações com um equipamento melhor, diferenciado. Ninguém tem em toda a nossa região todo o maquinário que a Itastone tem. Aqui você encontra pedras, mármores, granitos, quartzo Itastone, marca própria, ônix, são várias pedras translúcidas com muita variedade. Na maior estrutura, em breve, novas instalações da Itastone. Site itastone.com, fone 47-3365-0990.